vou devolver depois. Parece que uma criança fez isso. Essas múmias são falsificadas. Eu não pago um dracma por isso. Me conte sobre as minhas falsas vendidas aqui. Não tenho intenção de me envolver nisso. Menhet me enviou. Seu silêncio é um insulto ao santo ofício dele. Não quero incomodá-lo ou irritar os deuses. Nos obrigam a vender itens de menor qualidade ou destroem nossas barracas. Quem controla isso? Não posso falar aqui. Me encontro esta noite, onde o vilarejo se torna campo. Parece que uma criança fez isso. Saiam da frente! Vão passar sua dúvida de merda. Meu amigo, que bom que você veio se encontrar comigo. Vamos, sente-se e tome um pouco de vinho. Não tenho tempo para isso. É uma bela noite. Vamos respirar um pouco deste ar fresco antes de tratar dos negócios. Comerciante, eu não vim aqui pelo ar fresco. Quem é o responsável pelos produtos falsos? Bem, sabe, é uma história complicada. Muitos estão envolvidos nesse esquema terrível, mas todos eles te diriam a mesma coisa. Piedade aos ingênuos que vivem em tormento. Busque o mal e sempre irá encontrá-lo. Esse sabe lutar de verdade. Pena que vai morrer pela sua curiosidade. Um homem que luta tão bem quanto você pode ser digno de confiança. Fale, ou vai ter o mesmo fim que os seus amigos. Isso não vai ser necessário. Nas dunas, a sudeste daqui, há um acampamento de bandidos onde as múmias são feitas. Você vai até lá acabar com tudo, não é? É mais produtivo do que acabar com você.
Destruir essas falsificações com certeza vai agradar os deuses. Por Ra. Mas que desgraça. Ei, o quê? Você devia ter ficado longe daqui. Tenho que tomar cuidado por aqui. Que? Está cansado? Acabarei com você e os deuses serão testemunhas. Vou te matar! Com isso, Menehet deve ficar mais tranquilo. Thank you.
Saiam do caminho! Aí está você. Eu já dei um jeito no tráfico de múmias falsas. Obrigado. Precisa solucionar outro problema, velho amigo. Esta noite, vamos ter um grande espetáculo em que a nossa deusa Sekhmet defende o povo do caos de Isfet. Mas Pamu, o nosso campeão, desapareceu. O sumo sacerdote vai me responsabilizar pela ausência dele. Vou procurá-lo. Que Sekhmet te abençoe. Ele mora perto do mercado, mas procure antes na taverna. Sinto por ter que te pedir mais esse favor. Pamu gosta de beber de vez em quando. Este deve ser o Pamu. Oh, que fedor de cerveja. Ah, obrigada. Faz horas que estou tentando tirar ele daqui. Thank you.
Menhead. Esse é o Pamu. O que aconteceu com ele? Acho que ele fez brindes demais a Sermet e acabou perdendo o juízo. Isso é um desastre. Estão vindo visitantes da Terra Vermelha e da Negra para vê-lo lutar. Se só precisa de um lutador, posso ir no lugar dele. Mas é claro, Medjay. Seria muito honrado de sua parte me ajudar. Fale com o sumo sacerdote no átrio do templo. Ele vai cuidar do resto. Ei, você! Vem cá, agora! Vossa Santidade, eu vim para lutar por Sermet. Você não é o Pamu. É dele o papel de Sermet. Pamu adoeceu. Ele está se recuperando no templo. Certo. Siga-me. Essa é uma luta amistosa, mas você deve ficar atento. Não se preocupe. Sermet receberá um tributo digno. Agradecemos por sua presença nesta noite sagrada. E convidamos seu testemunho à solenidade de nossos costumes. E nós revelaremos um ritual que nos defende por séculos e séculos. Se a malícia se apegar demais aos seus corações, Isfer, o injusto, irá abater a nossa deusa. E condenará Yamu a 100 estações de trevas. Mas, se seus corações forem puros, a deusa nos dará sua graça, defendendo-nos da escuridão do caos. Que a batalha comece! Deixa eu lutar aí também, tio Wyatt. Desde tempos imemoráveis, Sermet, a leoa, protegeu da herança da vida. Sermet foi certa vez o mais. O guerreiro... Poderia jurar que era devoradora de sangue em pessoa. Ah, mas é a primeira vez que ouço esse relato da batalha entre a deusa e Isfet. Isso foi invenção do sumo sacerdote. Não vai ouvir nada disso fora de Yamu. Bem que eu gostaria que ficasse conosco por mais tempo. Mas sei que um dever maior te chama. Vou me despedir das crianças antes de ir embora. Sim, vão sentir saudades. Você será bem-vindo em Yamu. Sempre que sua jornada te trouxer para o nosso nomo. Fique com a máscara e o cajado como singelos sinais do nosso respeito. Nick Ennis, Sejeriet.
estranho ver corpos expostos assim. O embalsamador deve explicar. Baeca, ainda está aqui? Achei que já estava longe daqui. É lamentável ver 3 mortos negligenciados. O que aconteceu? Esses acabaram de chegar, Medjay. Uma família morta a golpes de espada. Só a filha Iras sobreviveu. Ela os trouxe aqui, um de cada vez. Coitada. Agora ficou sozinha. Que tragédia. É mesmo trágico. Onde ela está? Ela está na fazenda de Tâmaras abandonada, perto da estrada onde a família dela morreu. Acho que vale a pena falar com essa Iras. Soldados, eles devem estar atrás da Iris. Tenho que tomar cuidado. E ela também. Ela está no poço. Espero que nenhum soldado tenha ouvido. Será que tem águia assada? Alarme! Atacar! Eu vim em paz, Iras. Quero apenas falar com você. O último que disse isso matou minha família. Eu vim para ajudar você, Iras. Mas como você sabe o meu nome? Um sacerdote me contou. Ah, minha família teve esta terra por séculos, mas a deixou infértil até hoje. Um soldado veio, disse que seu mestre tinha a escritura de venda. Meu pai se recusou a entregar a propriedade. Então, bem... O resto você já sabe. O que vai fazer? A fazenda é minha por direito. Vou trabalhar o quanto puder. Vou garantir que os soldados não te ataquem mais. Pode tentar. A casa que mencionaram fica noroeste daqui, no caminho para Alexandria. Se falhar, diga ao mundo que morri em nome do legado da minha família. Whoa!
Carta em papiro fino. Sofrônios. Outro que se tornou um açougueiro por causa de dinheiro. Thank you.
Estou indo, Aya. Que os deuses me ajudem. Uou. Não quero que eles vendam essas mercadorias imundas tão perto da minha residência. Diga a eles que compro todo o estoque, se concordam. Fim miserável para uma vida miserável. Se eu encontrar a Iras, preciso avisá-la. Ora, mi canaste in excelsis sentimento alebrum.